Com o objetivo de diminuir a criminalidade entre jovens de 15 a 24 anos de idade, a Secretaria de Justiça e dos Direitos Humanos assinou nesta segunda-feira protocolo de intenções para viabilizar o Programa de Oportunidades e Direitos. É um programa vasto que tem basicamente quatro eixos, né? Os principais são aqueles que trabalham em seis territórios, quatro de Porto Alegre. E dois, um em Viamão, outro em Alvorada, chamados Centros de Juventude, que são centros integrados exatamente da oferta de serviços que vão sinteticamente oferecer oportunidades à juventude, né, que é o alvo principal desse projeto. O projeto foi financiado pelo governo do estado junto ao Banco Interamericano de Desenvolvimento. Esse programa vem resgatar esse jovem, possibilitar, criar um ambiente possível de melhoria e de reorganização das suas vidas, capaz de permitir que eles vivam uma vida longa e possam produzir na sociedade, valorizando os seus familiares, as suas relações e valorizando também as suas vidas enquanto ser humano, capaz de contribuir com o desenvolvimento da nossa sociedade.